mais comemorando 297 anos de tradição dessa quinta maravilha de Guaratinguetá, que é a Cavalaria de São Gonçalo e São Boniquito. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família. Hoje não é dia de tristeza, não. Hoje é dia de uma boa prosa. E em cada batida da ferradura no chão, é Jesus falando para você. Foi por você que Ele deu a sua vida. E por isso, nós unimos, por intercessão de São Gonçalo e São Benedito, nessa certeza que Guaratinguetá, junto com a Vera Gil, Vitor da Viola, Paulinho do Cacelava Sertanejo, e você, Mantena, Moladeiro, Cavaleiro, sua vida e seus problemas. Eita, povo de Deus, o dia está apenas começando. Deus abençoe a sua família. Deus te trouxe. Hoje não é dia de tristeza, não. Hoje é dia de alegria, da tradição, a cultura e principalmente a fé. O sepulcro está vazio. Cristo ressuscitou. O princípio ao fim, em todos os seus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, e a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo, sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, e a cruz pesada for, estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus quer te ouvir. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar.
Essa quinta maravilha de Guaratinguetá que vai para o Brasil.